Galinha, vou gravar mais um vídeo aí pro nosso canal, beleza? Tô aqui com essa 112 aqui do mapa, beleza? Aqui do mapa. Mapa RBR, beleza? Vou tá indo aqui carregar os filé aqui, beleza? Os carne aqui, beleza? Na geladeira. Acho que eu vou ter que apertar Enter aqui, galera. Porque olha onde tem que estacionar a carreta aí. Olha. Nem tem espaço pra dar. Acho que pra estacionar a carreta aí. Eu não, tem, ó. Onde tá estacionando, eu vou estar carregando ela aí. Beleza? Eu já volto. Então, galerinha, deu boa. Agora tá carregada aí, beleza? Eu tô levando aqui 21 toneladas de carne, beleza? Vou estar mostrando aqui no mapa pra vocês aqui. Espera ele abrir, que o mapa ele é meio lerdinho assim, pra abrir nessa parte aí, meio lerdinho. Aqui galera, eu tô aqui em Niterói, aqui no Rio de Janeiro, beleza? E vou estar indo aqui pra 111 km até aqui na cidade de... Acho que é queimado, né? Porque seropédico é esse aqui. Deixa eu ver o negócio. Dá um zoom aqui porque. É aqui, ó. É seropédica mesmo. É a cidade seropédica. Não, não é seropédica. É queimados, queimados. Beleza? E quem gostar já sabe. Deixa aquele like aí pra ajudar. Beleza? E eu quero tá aí, galera. Compartilhando com vocês aí os canais parceiros, beleza? Que é o canal aí. Olha galera, isso que eu nem tô gravando com o gravador. Imagina se tivesse. Tô gravando com o celular. Quero estar compartilhando com vocês aí, galera, o canal de parceiro aqui é o QRA Magrão, beleza? Rio Gameplays. Acho que eu tenho que entrar aqui. Tank. O canal Leo R9 270X. O canal Leap Gamer, o canal Lucas Gamer. O canal... Agora galera, eu não sei, agora o maninho aí excluir o canal dele aí, o canal do Márcio Gamer, que é um parceiro do meu canal aí. Coitado, não sei o que deu lá com o canal dele, acho que denunciaram e sei lá o que deu galera. Ele era meu parceiro aí. Então você se inscreve daí então no Marinho Gameplay, beleza? E no canal Cláudio Gamer. E no canal. Tá desligando o alerta aqui. Nossa, mãe, deu virar um 8 aí no meio, ó. No canal SNT Brasil, beleza? É um novo parceiro do canal aí, beleza? Esse baú aqui, galera, esse baú aqui é do mapa mesmo, beleza? A escana também. Vou estar deixando o link aí pra vocês quiserem fazer a compra do mapa. É só vocês chegarem ali. Entrar no link lá e fazer a compra, beleza? Super seguro, super garantido. Eu garanto pra vocês que... Agora tá travando, antes eu tava vindo tranquilo, cara. Começou a travar. Super seguro, tá? Eu comprei o mapa, eu tive uns problemas aí pra receber o mapa. Daí conversei com o maninho lá. Com o Wagner. No mapa RBR, beleza?
Acho que tá dando uma travada brusca agora. Tá louco? Tava bom até agora? Só porque carregou tudo que agora ficou pesado. Isso aí, ó. Essas travadas quebram, cara. Pra sair da cidade aqui vai ser bicho feio. É, bem na cidade de Queimados, galera. Tem que levar essa carne aí, beleza? Bora. Tô gravando no celular, galera, por causa que no PC tava dando muito lag, sabe? Assim já dá lag, agora imagina com um gravador, cara. Aí, sabe, eu queria um vídeo melhor pra vocês, mas assim, não. Não vai ter a qualidade de um gravador de tela, né? Mas. Pelo menos trava bem menos, sabe, galera? Assim já trava, vocês podem ver que eu tô. Tô jogando aí e tá travando, tá vendo? Não sei como é que pode, cara. Eu demorar pra renderizar o mapa até sem gravador. Na verdade, eu acho que eu vou ter que atualizar a placa do meu computador. É isso que tá dando problema, eu acho. Vai pra cá, mano. Vai pra lá não, que vai bater. Deixar meio baixo o áudio, galera. Ficar muito baixo, daí eu limito um pouquinho, beleza? Por causa que ele tá ficando mais alto que a voz, entendeu? Daí por isso eu peguei na marginal aqui agora. Negócio aqui de física aqui é bicho feio, cara. É uma puxadinha já. Praticamente já dá quebra de asa, galera. Vou dar uma quebra de asa pra vocês verem, ó. Eita, nojo, aí, ó. Meu Deus, para esse caminhão. Puta quebrado de asa, velho, feio, véio. Tô passando aqui pelo porto, acho que de. Não é Santos não, porque é do Rio de Janeiro, né? Rio de Janeiro. É outro posto, é outro porto. Mas top esse mapa, hein, galera. Top mesmo. Pena que meu PC, sabe, não. Não corresponde pra me deixar tudo no último, assim, os. Pena, galera, eu tava olhando aí o canal do parceiro aí, o Márcio Gamer. E acho que bloquearam ele, o YouTube bloqueou ele.
Tendo agora 93 km pra não chegar. Vamos lá, galera. Vão lá, galera, no canal, nos canais parceiros aí. Deixa aquele like pra fortalecer. Se inscreve lá e tamo junto, galera. E quem não for inscrito no canal aí também se inscreve aí. Tô contente, galera. Tô quase batendo os 200 inscritos já. Vamos que vamos. Ai, ai, ai. Quase pegou. No barbeirão aí. Muitos prédios, né? Coisa, por isso que dá tanto lag no PC. Faltando agora 81 km, beleza. É tanta entrada que tu se perde aqui nesse mapa. Não der pra ir um tanto de quilometragem, tu vai mais porque tu não entra errado. Aqui eu vou ter que dar uma segurada aqui que eu vou entrar. Passa, tio, passa. Você tá doido?
Essa parte aqui do mapa trava para dedéu, galera. Tá louco. Mas dá vontade de desistir, galera, de gravar um desse jeito pra vocês assistirem. Acho que a escala é real, esse mapa, eu tô num baixo quilometragem. Vamos que vamos, galera. Faltando agora 40 km pra chegar.
KM până ceva. Chegando já, galera.
Então é isso aí, galerinha. Cheguei, vou estar entregando a carga aí. É isso aí, galera. Deixa aquele like para fortalecer, beleza? Comenta aí, compartilha e se inscreve no canal e passa nos canais parceiros, beleza, galera? Tamo junto. Valeu.